Deus te abençoe. Graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida hoje. Muito obrigada por estar aí. Que o Senhor te abençoe muito e a sua família também. Nós estamos nesta fé. Meus projetos de conquistas para 2013. Esse é o ano da pesca maravilhosa para nós. E nós estamos caminhando para águas profundas. É isso mesmo. O milagre da pesca maravilhosa aconteceu em águas profundas. E nós entendemos que, quanto mais nos aprofundarmos em Deus, nos aproximarmos dele, mais milagres viveremos. E nós cremos nisso. Nós estamos clamando sem cessar. Hoje em São Paulo, a primeira reunião acontece às sete da manhã. E em todos os templos às nove, quinze, dezenove trinta. Domingo, graças a Deus, vamos realizar já o quarto jejum. E estamos plantando a boa semente. E quem planta, colhe. Nós estamos semeando nesse início de ano a nossa fé com orações e jejuns constantes. Continuamente estamos assim, orando. Hoje estaremos clamando. Domingo, quarto jejum. Eu vou estar na Celso Garcia, 777 No Braz, abrindo às nove da manhã e depois retornando às dezoito para dar início ao encerramento. Em todos os nossos templos teremos o mesmo trabalho. Vamos buscar. Lance a sua fé no Senhor e viva milagres. Olha o que diz aqui. Em Gênesis 25, no 21, Isaac orou ao Senhor em favor de sua mulher, porque era estéril. O Senhor respondeu a sua oração, e Rebeca, sua mulher, engravidou. Ele se casou com 40 anos. Ele já estava casado há 20 anos quando ele orou ao Senhor pela situação da Rebeca a Bíblia não diz que ele orou antes mas a Bíblia diz que ele orou agora após 20 anos já de casamento a Bíblia não diz que ele orou antes mas a Bíblia diz que quando ele orou ele foi respondido imediatamente isso é maravilhoso. Isso é o poder da oração. E tem uma palavra na Bíblia que diz: você não recebe que não pede. Algumas pessoas passam a vida dizendo: eu queria, eu queria. Ah, ou eu quero isso, eu quero. Mas não param para depositar a fé no Senhor. É fácil, às vezes, as pessoas dizerem assim: não, eu já orei. Às vezes é aquela coisa que sai, ah, Senhor me dá isso sabe aquela coisa que sai daqui sem espírito sem fé sem comunhão a pessoa muitas vezes fala já acreditando no contrário ela tá pedindo uma coisa mas ela não acredita que aquilo vai acontecer ela pede por pedir ela ora mas é uma oração que não há uma entrega, uma concentração. A mente está dispersa. E uma mente dispersa significa uma mente sem destino, que pode ir para qualquer lugar. Entendeu? Pode ir para qualquer lugar. Tem gente que a mente vive assim, dispersa, sem destino. Não tem concentração, não para, não se concentra. Em Deus, para orar e falar com Ele, Deus me dá essa vitória. Sabe aquela coisa de você parar e ir lá, eu e Deus agora. Falar com Deus mesmo, na intimidade, como quem tem, está tá, tá, tá ampliando aquele, aquele relacionamento. O Senhor Jesus disse: Pedi e dar se vos -á. Buscai e encontrareis. Batei e abrir-se-á. Todo o que pede recebe, o que busca encontra e o que bate abrir-se-á. Então, me dá, uh, eu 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 entendo aqui que o, o Isaac, se tiver chorado antes, eu creio possivelmente teria vivido o um milagre antes, mas sabe aquelas coisas que as pessoas vão, aquele, elas vão deixando aquele tipo de situação em que ela está vendo, ela sabe que está ali, ela não gosta, mas ela não para para colocar força na mudança daquilo é um problema incomoda Deixa ela triste, mas ela não para para colocar força espiritual na mudança daquilo. Ela reclama, ela fala do problema, ela lamenta, ela conta para um, ela conta para o outro, mas ela não para para colocar força espiritual na mudança daquilo. Aí o tempo vai passando. E algumas pessoas já estão vivendo situações sem solução há muito tempo. Mas porque até hoje, de verdade, não colocaram força espiritual para aquela situação mudar. Compreendeu? Às vezes a pessoa se envolve com muitos pensamentos e. E por aí vai. Ah, acho que eu tenho que aceitar, eu tenho que me conformar. Ah, um dia vai acontecer. Ah, se tiver que acontecer, vai acontecer. Ah, quando for a vontade de Deus, por certo, ele vai fazer. Peraí. Quando for a vontade de Deus, por certo, ele vai fazer. A oração é a chave que abre a porta da vitória. Você não recebe porque não pede. Ah, bicho, eu já pedi. Você já prestou atenção? Como é que você pediu? De verdade. Seja sincero com você. Sincera com você. Como é que você fala com Deus? Quando você ora, você ora crendo. Porque Deus só pode operar mediante a fé. Quando você fala com Deus, você fala crendo. Você pede mesmo com, com convicção que aquela oração está subindo ao trono. Hum? o senhor tá recebendo ou sai da boca para fora já fala duvidando já é uma oração é, totalmente dominada pela incredulidade fala nem tá atento concentrado tá dispersamente naquilo que está fazendo hum? ou talvez tá aí né o problema e você realmente Nunca parou para lutar pela mudança dessa situação, de verdade. Porque falar, reclamar, murmurar, chorar, contar para um para outro, não é isso que nos leva a vencer. O Isaac já estava casado há 20 anos com a Rebeca e ela era estéreo. Um dia ele parou e orou. E a Bíblia diz que a oração dele foi respondida. Ela engravidou. Entendeu como é que é? O problema ficou lá. Até o, até o dia que ele foi lá e, e orou por aquilo, e colocou força espiritual naquilo, e lutou de forma espiritual, e depositou a fé naquela situação para que ela fosse mudada. Poderosamente, ela foi mudada. Entendeu? Milagrosamente, ele viveu o um milagre. Ele orou e viveu o um milagre. Presta atenção nisso. Eu não tenho dúvida que Deus está falando com você. Ele quer que você lute de forma espiritual, que você coloque força espiritual, que você ore, que você aprenda a orar, não é? Não estamos falando de orações repetitivas, sem sentido. Estou falando de, você, de uma conversa com Deus, com fé, de intimidade, de desenvolver um relacionamento com Deus, de falar com e pedir, falar, Deus, eu creio que o senhor pode mudar. E eu oro por isso agora. Eu peço ao senhor: muda isso, eu quero esse milagre, me dá esse milagre, materialize esse milagre na minha vida, senhor. E eu não sei quantos anos você está vivendo o mesmo problema. Não sei. Talvez até como Isaac já. Há uns 20 anos. No caso dele, já, ele já estava nessa situação com a Rebeca há 20 anos. E você não encontra numa outra passagem a Bíblia dizendo que ele orou outras vezes. A Bíblia está dizendo que ele orou aqui. Então, nos leva a crer que aqui, nesse momento da vida, é que ele decidiu orar, lutar pela mudança dessa situação que às vezes tem gente que é assim ele tem um problema isso aí eu encontro muito a pessoa tem um problema ela sofre com aquele problema mas ela não para para lutar de forma espiritual ela luta na força do braço ela busca meios naturais ela corre para lá e para cá e por fim tem alguns que começam até Aceitar de forma acomodada, conformada, que não vai mudar mesmo, que, que que vai ficar daquele jeito. Se tiver que mudar, vai mudar. Se um dia Deus quiser fazer, vai fazer. Eu não estou vendo isso aqui. Eu estou vendo um homem reagir ao problema, orar sobre o problema, lutar com as armas espirituais para vencer o problema e viver e, e viver o seu milagre. Se ela ficou 20 anos na mesma situação e a Bíblia diz que após, deixa aqui claro, é, só agora nós vemos ele orar pelo problema, nos leva a crer que durante todos esses anos, talvez ele não, ele não tenha colocado a força espiritual necessária, ele não tem orado pela situação. Mas quando ele orou, ele teve vitória. Quando ele orou, ele teve vitória. A mulher engravidou. Acabou aquele problema. E é o que Deus está falando para você. Ele quer te dar vitória. Ele vai te dar vitória. Ore com fé. Lute com as armas espirituais. Busca de Deus com fé sobre essa situação. Coloque essa situação nas mãos de Deus com fé. Sem dispersão, sem distração, com fé. Vença a incredulidade. Vença. Todo pensamento maligno e coloca a tua fé na mudança desse problema. Ora a Deus, fala com Deus, reivindica esse milagre. E Deus vai te dar essa vitória, como deu para Isaac. Deus vai mudar essa situação. Está aí, talvez, como no caso do Isaac, há muitos anos. No caso do Isaac, há 20 anos. Não sei quantos anos na sua vida. Mas quando o Isaac orou. Ele viveu um milagre. E Deus está dizendo isso para você. Ora sobre isso, com fé, coloca a tua fé. E Ele vai te dar esse milagre, Ele vai te responder, Ele vai te dar essa vitória. Creia nisso. Se você crer, desejar, quiser orar comigo, prepara algo que queira que receba a oração. Eu volto já para nós orarmos que a senhora tem conquistado através da fé dentro do Ministério Mudança de Vida. Bom, eu vim contar a mais recente vitória, né, que é de um trabalho, né, que eu consegui agora para a graça de Deus, um trabalho que foi muito desafiador porque foi a mão de Deus mesmo, né? Porque eu tive que, para entrar na empresa, é uma empresa maior né, do que eu estava, é um emprego melhor do que eu estava, um salário melhor do que eu estava. Então, eu cheguei lá na empresa e tive que passar com RH. Depois passei para o gerente e esse gerente, né, logo de cara na primeira impressão, eu vi que ele era muito exigente, né, uma pessoa muito séria. Eu falei já na porta assim, Senhor, está nas tuas mãos. Se o Senhor for da tua vontade eu trabalhar nessa empresa, eu vou trabalhar para a glória do Senhor. Aí eu sentei, conversei com o gerente, ele começou a perguntar tudo da minha vida, né? e eu falei senhor não vou ocultar nada está nas tuas mãos e eu falei tudo que ele me perguntava eu respondia tudo no terminar da entrevista pelo meu parecer assim pelo parecer dele ele me deixou uma coisa negativa assim como que bom você não vai ser aprovada né eu não vi em você o né ele deixou aquele né aí ele pegou o meu telefone e falou que iria entrar em contato comigo. Depois, a moça da RH me ligou e falou: A senhora está aprovada para tal vaga, com tal salário, no tal setor. A senhora vem trazer os documentos e já começa a trabalhar. Então eu digo que isso foi uma vitória na minha vida, porque foi a mão de Deus mesmo. Porque eu pensei Senhor, eu não sei se esse gerente vai me aprovar. Está nas mãos do Senhor. Eu quero trabalhar nessa empresa. Eu, quando entrar nessa empresa, vou dar o meu melhor e o Senhor vai operar na minha vida, porque eu quero o melhor. Que eu estou buscando no Senhor o melhor. Eu não estou buscando no Senhor o pior. Então, eu agradeço a Deus por essa vitória que hoje eu estou numa empresa melhor, registrada, um salário melhor, um cargo melhor para a glória de Deus. E é isso que eu glorifico muito ao nome do Senhor. Hoje por cabeça? Hoje por cabeça. Mas como era a vida da senhora quando a senhora chegou aqui no ministério? Bom, a minha vida era derrotada. Eu era depressiva, como o senhor já sabe, é, eu vim no estado de definhando, né, e a minha vida, eu não tinha mais vida, eu estava morta, né, para mim me levantar e vir aqui já foi muito dificultoso, porque realmente estava numa situação de cama, de doença, e tudo isso doença espiritual, o Doença espiritual que afetava o meu corpo, porque os médicos não diagnosticavam nada. E eu, naquela situação, definhando, doente, morrendo dia após dia. E hoje eu estou aqui, para a glória de Deus, para testemunhar. Eu me levantei, eu estou curada, eu estou liberta de toda a depressão. Dia após dia foi batalha na fé, jejum, oração, o espiritual, porque se o meu espiritual não tivesse sido curado, o meu corpo também não estava curado hoje. E eu dou graças a Deus que hoje eu estou bem, eu estou curada, eu posso trabalhar, eu posso fazer a obra de Deus para uma pessoa que estava na cama definhando, que não podia Fazer nada, estava esperando a morte. Hoje estou aqui de pé para testemunhar que Deus é Deus para mudar qualquer situação, levantar a pessoa de qualquer situação. Ele é o Deus do impossível, ele pode restaurar a sua vida. E isso não é em segundos ou em minutos. Não, vai fazer um ano que eu estou aqui nesse ministério. E eu me levantei para a glória de Deus. Foi um ano plantando e agora colhendo tudo o que eu plantei para a gra graça de Deus. Antes de chegar no Ministério Mudança de Vida, o projeto da senhora era a morte, como a senhora mesmo disse. Quantos anos mesmo? Eu tenho 19 anos. Eu completei 19 anos agora em agosto, então eu cheguei no Ministério com 18 anos. Projetando a morte. Projetando a morte. Eu enfrentei essa depressão com 17 anos. Eu fiquei praticamente um ano nesse período de depressão. E projetando a morte, já nova, mas desistindo de todos os meus sonhos. Queria morrer, não, não queria viver. Não tinha sentido mais para mim viver. Porque eu perdi meu trabalho, eu perdi minha alegria, eu perdi a minha vida, eu perdi tudo. O diabo roubou tudo de mim. Estudava mais. Não estudava mais. Meus estudos, eu, eu perdi a minha vida. Como a bispa diz, é, eu parei a minha vida por causa dessa situação. Porque o diabo me jogou na cama e eu não podia fazer mais nada. Eu não podia estudar, eu não podia trabalhar, eu não podia viver, não podia ter paz, não podia ter alegria, eu não podia ter nada na minha vida. Eu estava esperando a morte mesmo. Vivia a base de remédio? Vivia a base de remédio, antidepressivo, tomava remédio para tudo conta é coisa, tudo quanto sintoma, porque eu tinha sintoma, doença dos pés à cabeça. Eu era doente dos pés à cabeça e eu tomava. 30 comprimidos por dia, até mais. Quando eu estava sentindo alguma coisa, eu ia lá tomava um comprimido, não adiantava. Mas eu dopada pela aqueles remédios, vivia dopada, dormindo, não conseguia nem levantar para tomar banho. Minha mãe que me levantava para tomar banho, ela que me dava banho. Eu cheguei nessa situação de, de, de dependência, de não conseguir nem me levantar. A pessoa que tem que me levantar, a pessoa que tem que me dar comida na boca, que eu só tomava sopa, não comia mais nada. Então foi uma mudança muito grande na minha vida. Hoje eu estou curada, eu como tudo que eu quero. Eu como, não me faz mal. Antes eu comia, me fazia muito mal. Não podia comer nada, só sopa. Até a sopa que eu comia às vezes me fazia mal. Hoje não, estou curada, estou bem. Eu como tudo que eu quero. Graças a Deus, estou forte. Não estou mais anêmica. Deus me levantou de uma situação impossível. Hoje, curada, trabalhando estudando, realizando a obra de Deus e feliz para conquistar, não é isso? Isso, feliz para conquistar, com a minha vida com, é, completamente, como diz, restaurada, porque do, do estado que estava para agora, Deus restaurou completamente, não tenho nem como explicar. Beatriz, propósito de fé, meus projetos de conquistas para 2013, ou seja, é o trabalho que nós realizamos todo o início de ano, qual a importância desse trabalho na sua vida? Uma importância muito grande, porque como eu comecei aqui na igreja, eu comecei nos projetos de conquistas, né? E eu projetei. Eu não vou dizer que tudo aconteceu, não, mas eu vou dizer que a maior parte da restauração que eu projetei aqui no meu projeto, eu consegui. Deus restaurou porque eu coloquei, Senhor, eu quero voltar a estudar, eu quero voltar a trabalhar, eu quero voltar a viver uma vida normal. E Deus me deu de novo uma vida normal, para a glória de Deus. O que esse ministério representa hoje para a senhora? Representa a mudança de vida. Se eu não tivesse conhecido esse ministério, através desse ministério conhecido a verdadeira fé viva, eu não estaria aqui hoje. Porque antes eu vivia uma fé morta. E eu não saía do lugar e nada acontecia na minha vida. Agora eu vivo a fé viva e estou conhecendo a Deus a cada dia a mais e pretendo me aprofundar cada vez mais em Deus. Para essa pessoa que se encontra hoje também depressiva, desempregada, no fundo do poço, não sabe o que fazer, não sabe como sair desse problema. Se ela vier, beber desse espírito, manifestar essa fé viva, um dia ela vai estar aqui também testemunhando como a senhora testemunha hoje. Vai estar testemunhando mas só que é como o senhor diz beber da fé beber do espírito e da fé viva não adianta vir à igreja e ficar é, esperando que Deus vai mudar a sua vida se você não fizer a sua parte também hoje feliz hoje feliz Abençoado. abençoada momento da oração ó oh Deus de Israel eu oro por esta vida Senhor que talvez Vive um drama, vive um problema, uma situação que talvez está há muito tempo aí parada. Vai, entra ano, sai ano, o problema está aí e, e ela até hoje de verdade não reagiu como deve, como uma pessoa deve reagir para vencer. Talvez não reagiu. Talvez vai deixando passar, vai levando. É comum, às vezes, as pessoas falarem a respeito dos, pro... dos problemas. Ah, seja o que Deus quiser. Ah, quando Deus quiser mudar, Ele muda. Quando for a vontade de Deus, Ele vai mudar. E muitas vezes o Senhor está dizendo: peça que eu vou te dar vitória. Peça que eu vou te dar vitória. Pensa, manifesta a fé, mostra a dependência, ora sobre isso com fé. Coloca a tua fé na mudança de, dessa situação. Eu vou te dar vitória. Eu vou mudar isso aí. Ô oh Deus, abra o entendimento dessa pessoa. O Senhor está falando com ela. Ora sobre isso com fé. Reivindica esse milagre no meu nome, em nome de Jesus. Eu vou te dar essa resposta. Eu vou mudar isso aí. Eu quero que você ore sobre isso. Eu quero que você busque. E eu vou te dar. Deus, que esse entendimento possa inundar a vida dessa pessoa. E que a partir desse momento ela passe a orar sobre isso, a entregar isso nas suas mãos, a determinar. Essa mudança, esse milagre, a reivindicar em teu nome esse milagre. Que ela tome posse. Todo que pede, recebe. O Senhor está dizendo: Eu vou te dar essa vitória. Senhor, dá vitória a todos que oram comigo. Que o espírito dessa pessoa seja erguido, elevado. Que ela receba vida. Que ela receba força, renovação, motivação para lutar que ela lute com as armas espirituais, que ela manifeste a fé, que ela vai viver o milagre dela. Passa do teu sangue sobre ela, a casa dela, a família dela, todos que nos pedem orações por cartas, e-mails, discos de Twitter, eu determino milagres e mudanças. Que todos sejam respondidos. Eu consagro tudo que foi colocado perto da TV. A água, a azeite, os documentos, as peças de roupas, as fotografias, os alimentos... Eu consagro o Senhor determinando a unção um e, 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 e a bênção sobre todos essas, esses objetos que foram colocados, a água, azeite, para que essa pessoa desfrute do teu poder. Eu abençoo os meus amigos e companheiros semeadores. Pessoas que dizimam e ofertam na conta dos semeadores, que sejam abençoadas, prosperadas, enriquecidas, que tenham com fartura e com abundância essas pessoas, porque elas têm semeado no teu reino. Desperta também mais semeadores, Senhor, porque quem planta colhe. E pessoas, Senhor, que têm sido alimentadas por esse programa, abençoadas por Ele, que ainda não, não, não se decidiram a, a se tornarem semeadoras do programa Mudança de Vida hoje, que, que decidam, que sejam tocadas, porque essa é uma atitude de fé. Que leva a pessoa a ser abençoada. Cobre a todos com teu sangue, abençoa cada um. Onde esse programa estiver chegando, que milagres e vitórias estejam chegando também. Tudo para a glória do teu nome. Obrigada, meu Deus. Amém. Amém e amém. Graças a Deus. Amém. O número do disco Vida é 0 operadora 11-3296-9449. Celso Garcia 777 no Brás, é onde eu fico, onde vou estar neste domingo, abrindo às 9 da manhã, o quarto jejum dos meus projetos de conquistas para 2013. Depois, retornando às 18 para dar início ao encerramento. O dia inteirinho, em jejum, em oração, de joelhos, numa corrente de fé, buscando a Deus. É orando mesmo, numa corrente de fé. É um trabalho muito forte. Não tem como não ter resposta. Se lança em Deus. Venha buscá-lo. Em nome de Jesus. Olha, ontem eu convidava as pessoas que pararam a voltar. Se você parou, desanimou, e. e sei lá, tem ido para lá, para cá, tá perdido. Está frustrado, frustrado, insatisfeito. Para de, de ir para lá e para cá. Para. Vem buscar Deus. Volta. Volta. Deus está buscando por você. Faça desse ano o melhor da sua vida. Retorne. Se envolva com as coisas espirituais. Nós queremos te ajudar. Deus vai te reerguer. Deus vai te abençoar. Deus vai restaurar a sua vida. Ele tem o melhor para você. Se você se afastou do Senhor, volta. Se você já esteve entre nós, no nosso ministério, e parou, volta. Nós, nós queremos você de volta e queremos te ajudar. Em nome de Jesus Cristo, não adie mais essa decisão. Deus está buscando por você. Ele quer te abençoar. Nunca é tarde para recomeçar. Nunca, nunca. Você tem vida e o Senhor quer que você recomece para que você tenha um bom fim na sua vida. Um fim de vitórias. Deus te abençoe muito, conte conosco e se o Senhor não voltar, eu vou continuar aqui falando de vida e mudança de vida. Bom dia, amém.